Olá, saudações ex-librista. Boa noite a todos. Bom, espero que todos estejam bem na medida do possível, tá bom, gente? Bom, quem está chegando agora pela primeira vez no canal, tá? Pela primeira vez que ninguém conhece aqui no Caçadora de Ex-Libris, o meu nome é Mary Comazzo. Eu sou a criadora e administradora deste canal, né, que fala sobre o universo dos ex-libris, tá bom? E venho agradecer também a todos que têm acompanhado aí constantemente, tá, as lives aqui desse canal. Bom, e lembro a todos também, né, se puderem, inscrevam no canal para receber as notificações das próximas lives, tá? Hoje vamos receber o nosso convidado, é o Vitor Manuel Marques da Fonseca. Ele é professor do Departamento da Ciência e Informação da UF e do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação da UF também. É aposentado pelo Arquivo Nacional, também pesquisador em História do Brasil Contemporâneo, principalmente com relação à imigração e associativismo. Bom, com a live que tem por título A Construção de uma Imagem, os Ex-Libris no Arquivo Nacional. Vamos lá, vamos chamar o nosso convidado. Só um momentinho. Olá, boa noite, Vitor. Tudo bem? Boa noite, mestre. Tudo Seja bem. bem-vindo ao canal Caçadora de Ex-Libris. Muito Bom, obrigado. todo mundo está curioso como é que eu descobri o Vitor. O Vitor, eu descobri, gente, né, através de um artigo chamado Arte e História nas Marcas Gráficas do Arquivo Nacional, que foi publicado na revista do Arquivo Nacional Acervo, em 2016. Então, ele, juntamente com a Mariana Simões Lourenço, escreveu esse artigo. Achei muito interessante, né, porque fala sobre, além das marcas gráficas do Arquivo Nacional, os ex-libris, né, que foram confeccionados pelo Rodolfo Amoedo, não é isso? É isso mesmo. Então, Vitor, queria que você falasse um pouquinho aqui, de você, né? Para se apresentar aqui para a galera que não te conhece. Então, Mary, antes de mais nada, queria agradecer a você pelo convite, né? Agradecer as pessoas que estão assistindo. E acho que é interessante eu falar algumas coisas até para vocês manejarem bem as expectativas com relação à live. Eu não sou um ex-librista, não sou colecionador, não sou estudioso de ex-libris, e esse trabalho, que acabou investigando, né, analisando dois ex-libris do Arquivo Nacional, um ex-libris impresso, que o Arquivo Nacional usava nas publicações, que ele da editoria dele, né, e outro ex-libris que ele usava na biblioteca, foi feito com a Mariana Simões Lourenço, como você falou, né? A Mariana, por formação jornalista, formação na UF, trabalha no Arquivo Nacional, e ela fez um mestrado em História na Universidade Federal Fluminense, trabalhando a questão das publicações do Arquivo Nacional. Até porque ela também trabalhava no setor, né, de editoração, junto com outras pessoas amigas, e descobriu esse tema das publicações como um tema interessante e fez uma dissertação de mestrado muito interessante, muito legal. E eu, porque sou formado em História, mas com uma atuação em arquivos desde a década de 80, desde o início da década de 80, ingressei no Arquivo Nacional em 1981, saí do Arquivo Nacional em 2016, então 35 anos ali. Eu tinha uma ligação muito forte com a questão dos arquivos e tinha também um interesse bastante grande em história dos arquivos. Então a gente discutia muito, né? Conversava sobre as inquietações da pesquisa dela e a gente descobriu essa questão que a gente achou interessante pudesse ser feita. Podia gerar um artigo, como de fato gerou. Eu acho um artigo interessante, achei muito legal você ter descoberto. E aí é isso, quer dizer, é bom as pessoas não saberem que eu não sou
nem eu nem Mariana, nós não somos ex-libristas, não somos estudiosos da temática, provavelmente você com certeza, mas muitos dos que estão participando da live sabem muito mais de ex-libris do que nós, e também não somos colecionadores. A gente tinha um interesse muito específico, porque a gente achou que esses dois ex-libris, o impresso e o usado na biblioteca, que é o ex-libris clássico, né? Aquele que marca coleções, marca a propriedade de coleções bibliográficas, ele trazia uma série de informações sobre como o Arquivo Nacional se via e como queria ser visto pela sociedade, né? Através dos símbolos que apareciam nesses dois ex-libris. E aí foi a partir disso que foi construído o artigo, é isso que eu posso conversar com vocês e aqui, com você e com todos que quiserem. Nossa, e eu achei assim super interessante o seu artigo, né? Porque eu não vi nada similar, né? Falando sobre o ex-libris do Arquivo Nacional. Eu acho super interessante. Não precisa ser necessariamente um ex-librista, né? Aqui tem muita gente também interessada e curiosa. Eu sou uma muito curiosa. Estou aprendendo com... Não seja humilde. Estou aprendendo muito com as lives também, né? Claro que a gente sempre aprende com todo mundo. Tenho certeza que eu também vou aprender muito com as perguntas e colocações dos participantes. Sim, sim. E tem bastante gente aqui, já prestigiando. Agradeço a todos que já estão aí, né, firme e forte para assistir essa live, que vai ser bem interessante, sim. Né? Então, vamos lá? Podemos. Então, tá. Então, eu vou te pedir para você colocar em apresentação o PPT que eu te mandei. Vamos lá. Né? Deixa eu só colocar em tela cheia. Ajustar aqui. Pronto, Vitor, está conseguindo aí visualizar tudinho? Perfeito. Eu queria fazer essa observação que o que está sendo apresentado aqui é muito em cima de uma apresentação feita com a Mariana, em que a gente apresentou essa discussão no simpósio da AMPU, há muitos anos atrás. Tá? Uhum. Você pode passar essa página e essa também, a gente vai para outra. Essa também, né? Pode passar. Eu já falei essas coisas. Bem, como eu disse para vocês, a Mariana estava estudando as publicações do Arquivo Nacional, e a primeira publicação do Arquivo Nacional sai em 1886, é o catálogo das cartas régias, né? Era um instrumento de pesquisa, ele inaugura uma série no Arquivo Nacional, uma série bibliográfica, né? Ainda o Arquivo Nacional era o Arquivo Público do Império, e era uma série destinada a publicar instrumentos de pesquisa. Instrumentos de pesquisa são instrumentos que descrevem os documentos e que permitem que as pessoas que desejam, que estão em busca de uma informação, de um documento, tenham elementos, tenham pistas para avaliar e escolherem os documentos que seriam interessantes ou aqueles que elas efetivamente precisam. Tá? Então, essa série publicava instrumentos, publicava documentos, e ela é uma das iniciativas da instituição, a partir de 1870, para uma abertura maior à sociedade. Tá? Isso é muito facilitado, porque em 1907 o Arquivo Nacional passa a dispor de uma oficina gráfica, em que ele vai fazer encadernação de documentos e obras da biblioteca, vai imprimir sua própria produção, né, e vai fazer serviços gráficos para outros órgãos. E a gente sabe bem que as práticas editoriais das instituições de guarda, elas têm fundamentalmente três grandes objetivos, né? Um é difundir ideias e projetos intelectuais institucionais. A segunda é promover a mediação do acesso, naquela época, principalmente, a gente hoje usaria usuários, mas naquela época os principais usuários dos arquivos que usariam esses instrumentos eram historiadores. Então,
a mediação do acesso dos historiadores às fontes, daqueles documentos que eles precisavam ter acesso para os seus trabalhos, para as suas pesquisas. Certo. E que, ao mesmo tempo, ao fazer isso, né, a própria prática editorial marca a visão, né, que a instituição tem sobre a sua função, sobre os documentos que ela guarda, sobre a história em geral. Tá? Você pode passar para o outro. Então, quando a gente percebe isso, a gente vai ver que as publicações como um todo, então, os textos, os documentos e os próprios elementos gráficos presentes nas publicações, entre eles os ex-libris, né, que são um dos elementos gráficos presentes, expressam inclinações e prioridades intelectuais e expressam também a imagem que a instituição tem sobre si mesma e que ela deseja que a sociedade entenda, a veja como tal. Tá? Pode passar. Então, essa apresentação era para pessoas que não eram da área, quer dizer, não conheciam tanto de ex-libris, então havia uma parte que eu acho desnecessária, mas vou falar rapidamente. Se eu falar alguma besteira maior, por favor, perdoem. Mas a expressão ex-libris vem de uma expressão latina, que é ex-libris meis, dos meus livros, né? E há quem aceite que quem defenda que, além dos ex-libris normais, que marcam a propriedade, tem esses ex-libris impressos, que vão surgir a partir do final do século XIX e que vão ser usados pelas casas editoras para identificarem as obras que elas imprimiram. Né? Então, elas marcam aí não a propriedade do livro, mas a produção do livro. Né? E o ex-libris vai funcionar, então, como representante de uma dada entidade. Né? No caso do Arquivo Nacional, a gente tem as duas coisas. A gente tem uma marca editorial, que é esse ex-libris impresso, tá? E tem o ex-libris propriamente dito, que ficava na biblioteca, que foi usado na biblioteca, e que os dois são muito semelhantes, mas tem diferenças, né? E a gente vai até também analisar isso e tentar discutir. Teve dois tipos, né? De ex-libris. Teve dois tipos. A gente vai. Por isso é que no título a gente coloca que é os ex-libris do Arquivo Nacional. Sim. Tá? Sim. Porque você tem esse que foi usado nas publicações, que é um ex-libris impresso, uhum, né? Ele já vem impresso, ele não é uma coisa aposta, como os ex-libris de biblioteca são, né? Que é uma coisa, um selo já existente, que você vai colar nos livros que você adquire, ganha, compra, né? E que integram a sua coleção bibliográfica. Entendi. A sua biblioteca. Né? Pode passar. Já passei. Ai, que bom que você foi rápido. E se alguém tiver alguma pergunta, alguma questão, se eu souber responder, tu... Sim. Bem, nas pesquisas que a gente fez, a gente identificou que provavelmente o primeiro ex-libris no Brasil era de um comerciante residente em Minas Gerais, Manuel de Abreu Guimarães, no início do século XIX. A partir de 1808, o uso se torna mais comum, né? Você tem a questão dessa elite intelectual, né, que também é a elite política, né, e econômica, principalmente com a vinda da família real para o Brasil. E você passa a ter, né, muito mais artistas, casas impressoras estrangeiras. Então, a própria ideia do ex-libris começa a se difundir e a possibilidade de ter ex-libris e o uso deles começa a ser mais comum. Em termos de adoção por instituições culturais, o que a gente conseguiu identificar é que a primeira instituição cultural que teria tido um ex-libris é o Instituto Nacional de Música,
em 1890. É um ex-libris desenhado pelo Rodolfo Amoedo, o mesmo que vai ser o autor do ex-libris do Arquivo Nacional. A gente só identificou do Rodolfo Amoedo esses ex-libris. Ele ter feito ex-libris para o Instituto Nacional de Música e para o Arquivo Nacional. Eu acho que o mais famoso, né, em termos das instituições culturais, é o ex-libris da Biblioteca Nacional, que é feito em 1903, pelo Eliseu Visconti. Você pode passar. E esse ex-libris do Instituto Nacional de Música? Fala. Então, não, fala. Não, ele existe, esse ex-libris? Existe essa imagem? Nessa apresentação, eu vou mostrar o que a gente conseguiu, eu e a Mariana, né? Na verdade, a gente conseguiu ele como um ex-libris impresso, ou seja, ele numa publicação, né, em que ele aparece. E a qualidade não é muito boa, vocês vão sofrer um pouco com isso, mas é o que a gente conseguiu. Nos dois casos, tanto no Instituto Nacional de Música quanto no Arquivo Nacional, o autor, como eu disse, é o Rodolfo Amoedo. O Rodolfo Amoedo é um artista famoso, pintor, né? Que ele nasce em 1875. Ele vive durante algum tempo na Bahia. Há uma discussão, né? Quanto tempo, os biógrafos não definem isso muito claramente. Mas ele está no Rio de Janeiro em 1868, ele ingressa no Liceu de Artes e Ofícios em 1873, ingressa na Academia Imperial de Belas Artes em 1874, e ele ganha um prêmio de viagem à Europa, né, para aperfeiçoamento como pintor. E ele, em 88, ele é professor honorário da Academia de Belas Artes, que hoje a gente chama, depois chamada de Escola Nacional de Belas Artes. Né? As obras do Rodolfo Amoedo, a Mary trabalhou no Museu Nacional de Belas Artes. Então, o museu tem várias coisas do Rodolfo Amoedo, inclusive tem uma parte do acervo, do arquivo do Rodolfo Amoedo, que a gente, inclusive, consultou. Né? A temática é muita coisa relacionada à mitologia, à Bíblia, à literatura brasileira, principalmente no período do indianismo, né? Ou seja, na valorização do indígena, uma valorização da própria nacionalidade. Tá? Ele tem uma numerosa produção artística e ele fez muitas encomendas, obras de arte encomendadas para instituições públicas do Rio de Janeiro. Em termos do acervo arquivístico, eu estou falando do acervo arquivístico, não estou falando do acervo dele como pintor, porque esse acervo como pintor, embora o Museu Nacional de Belas Artes também tenha outros, né, outras instituições e outras pessoas particulares podem ter, uma boa parte do acervo foi doada ao Museu Nacional de Belas Artes e uma outra parte foi doada ao Museu Histórico Nacional. Tá? É o que ficou do arquivo do Rodolfo Amoedo. Vocês imaginam um arquivo de um artista, é um arquivo que tem correspondência, mas tem também desenhos, tem também esboços de coisas que ele vai fazer, etc. E a gente compulsou isso tentando buscar informações sobre o ex-libris do Arquivo Nacional. Eu vou só falar uma informação aqui, porque o Museu Nacional de Belas Artes, na biblioteca onde eu trabalhei, a formação dela se deu a partir da coleção dele. Você sabia disso? Não sabia. Quando ele faleceu, né, a viúva fez a doação, né? A viúva fez a doação. Então, a parte dos livros, os primeiros livros, quer dizer, seria o acervo fundador, né? Foi a partir dessa coleção dele. Está registrado no livro de tombo. Legal. Eu não sabia disso. A gente consultou o arquivo dele, que fica no arquivo do Museu Nacional. Sim. Se você puder. Bem, então a gente precisava tentar estabelecer uma relação entre o Rodolfo Amoedo e o Arquivo Nacional, né? Com um problema grave nessa coisa, né? Para Mariana, como mestre em história, para mim, como doutor em história, que era encontrar a documentação dessa ligação, né, e querendo entender isso, encontrar mais material.
a gente não encontrou. A gente percebeu que a gente poderia estabelecer algumas suposições a partir de uma conexão formal entre o Amoedo ou a Escola Nacional de Belas Artes, onde ele trabalhava, né, e o Arquivo Nacional. E que talvez isso pudesse ajudar a entender a elaboração do Ex-Lit, né? Primeiro, eram duas instituições subordinadas ao Ministério da Justiça e Negócios Interiores, o MJNI. Segundo, no período exatamente anterior à assunção do uso, né, do Ex Libris, né, na produção impressa do Arquivo Nacional, o diretor do arquivo era o Francisco... Francisco... Deve ser José, né? Eu não sei, não me lembro mais. Francisco JB da Silva, que foi o administrador, né, foi o diretor, de 1902 a 1910. E ele, João Bittencourt, né, Francisco Bittencourt da Silva. Uhum. Ele foi professor da Escola Nacional de Belas Artes. Então, ele foi professor da Escola Nacional de Belas Artes, ele provavelmente tinha alguma ligação também com o Rodolfo Amoedo, porque o Rodolfo Amoedo era professor da Escola Nacional de Belas Artes. Não é possível. Daí. Havia também uma questão de proximidade física entre as duas instituições. Né? A partir do início do século XX, por volta mais ou menos de 1907, o Arquivo Nacional se muda para o prédio que ele ficou até 1985, né? Que era na Praça da República 26, o antigo palacete do Barão de Bar, e a Escola Nacional de Belas Artes ficava ali na Avenida Passos, em frente à Igreja Santíssimo Sacramento, onde tem hoje em dia, acho que é um grande estacionamento. Nunca foi feito. Exatamente. Né? Destruíram o prédio, o pórtico da escola foi para o Jardim Botânico, né, onde ele fica até hoje aqui, e era muito próximo. Né? Para você pensar, a Avenida Passos, né, e a Praça da República, que é bastante próxima. Então, tinha uma questão de proximidade física. Né? Então, instituições subordinadas ao mesmo ministério, o diretor tinha sido funcionário da Escola Nacional de Belas Artes, Rodolfo Moedo também, né? As duas instituições eram próximas, o Arquivo Nacional prestou muitos serviços gráficos, né? à Escola Nacional de Belas Artes, e inclusive também o próprio Arquivo Nacional tinha, isso quando eu ingressei era muito presente, tinha uma grande coleção de telas dos grandes vultos da história pátria, etc., que provavelmente era feita por pessoas ligadas à Escola Nacional de Belas Artes. Né? Eram encomendas à Escola Nacional de Belas Artes para formar essa coleção de vultos pátrios. Né? Foram feitas as pesquisas no acervo do Arquivo Nacional, no arquivo do Arquivo Nacional, no arquivo do Rodolfo Amoedo, não foi feita pesquisa por uma série de circunstâncias no arquivo da Escola Nacional de Belas Artes, embora se tenha consultado o Museu Dom João VI, tá? Que é ligado à Escola Nacional de Belas Artes, que tem uma parte desse acervo e que lá não se encontrou também nada. Tá? O que a gente percebia claramente é que tinham dois ex-libris desenhados pelo Rodolfo Amoedo, esse do Instituto Nacional de Música, em 1890, logo depois que ele volta da Europa, e o ex-libris impresso do Arquivo Nacional, que começa a ser usado em 1913. Tá? E o outro, ele é usado nas publicações do arquivo e é usado também como uma espécie de logo nos papéis oficiais do Arquivo Nacional, né? Nos papéis onde vai ser registrada a correspondência, etc., a logo do Arquivo Nacional, digamos assim, com uma linguagem de hoje, é o Ex Libris impresso. Tá? Podemos passar, mestre.
Então, esse é o Ex Libris, Instituto Nacional de Música. Tá? Nossa Senhora! A imagem não é muito boa. Uhum. É bom lembrar que o Instituto Nacional de Música é o sucessor do Conservatório de Música, um órgão criado no período imperial. Né? E quais são as características? A gente tirou isso, né? De um livro, né, do Delgado de Carvalho, que se chama Museu Instrumental do Instituto Nacional de Música do Rio de Janeiro, né, que foi impresso em 1905. Tá? E onde está esse livro? A gente conseguiu esse livro na Biblioteca Nacional, me parece. Ah, tá. Tá. Bem, então, o que você tem no Ex Libris? Né? E porque alguns elementos vão aparecer no Arquivo Nacional, não os mesmos elementos, mas a mesma preocupação simbólica, digamos assim. Né? Ou seja, os paradigmas simbólicos vão ser semelhantes. Né? Ele vai colocar instrumentos musicais e partituras, tá? Vai mostrar uma lira, né, que está aqui atrás. Ah, eu não consigo mostrar. Você pode mostrar, talvez, com a... Eu puxei o meu mouse para mostrar aqui. Não, mas... Eu vou tentar aqui. Espera aí. Porque, como está em PDF, Melhorou um pouquinho. Ó. Então, você tem aqui a lira, que é representante, um instrumento musical representante da antiguidade, né? Você tem um alaúde, que é típico, né, do período medieval, do Renascimento, e você tem um outro instrumento aqui por trás que a gente não consegue identificar direito. Só vê que são três. E vê registros musicais. Né? Vê registros musicais... em documentos enrolados, né? Provavelmente uma notação musical, provavelmente a mesma notação musical dos livros de canto gregoriano, né? Que era a notação medieval, e depois a notação que a gente conhece hoje, que é uma notação que já vai aparecer no período renascentista. Então, a lógica que dá sentido a esse conjunto é a ideia de um Instituto Nacional de Música que vai de uma coisa mais antiga para uma coisa mais moderna, né? Que estabelece uma relação entre o antigo e o novo, entre o ontem e o hoje. A gente vai ver que essa preocupação vai aparecer também no Arquivo Nacional, nos ex-libris do Arquivo Nacional. Tá? Você pode passar para a próxima. Espera aí, agora tem que diminuir, né? Tá bom, pode. Tem todo o tempo do mundo. Diminuiu? Tem, mas acho que você tem que diminuir mais um pouquinho, né? Assim, agora sim. É, assim. Agora você pode passar para o outro. Bem, como é que funcionavam as publicações antes do uso do Ex Libris, que vai aparecer em 1913? Tá? Nos volumes antes do Ex Libris, você tinha uma epígrafe nas coisas que o Arquivo Nacional imprimia antes do uso do Ex Libris impresso. Né? Era essa epígrafe em latim, que cognosis analibus eruta pristis, que é um pedaço dos Fastos de Ovídio, né? uma frase que tem uma tradução difícil, a gente discutiu com uma pessoa que entende muito de latim, que fez uma tradução que era duas possibilidades, né? Ou reconhecerás o que foi tirado dos anais antigos, ou reconhecerás esses artigos, livros extraídos dos anais antigos. Tá? Então, essa epígrafe já dava bem clara a ideia de que o Arquivo Nacional via as publicações, né, como uma forma, né, de
colocar, né, o que era os escritos antigos, né, que eram considerados importantes e constitutivos da história nacional. Né? E, a partir do volume 12 das publicações, que vão sair em 1913, você vai continuar com o epígrafe, mas vai usar também o Ex Libris, que é, como vocês vão ver, composto por um monograma do Arquivo Nacional, mais alguns elementos simbólicos. Né? Então, o que a gente vê é que o trabalho do Rodolfo Amoedo dá origem a três coisas. Uma é a marca do editor-impressor, tá? Que é o que a gente chamaria do Ex Libris impresso. Que ele é usado em livros impressos pelo Arquivo Nacional. Ele é mais largo e horizontal. Tá? A marca institucional, que vai aparecer na correspondência, que a gente chamaria de logo, né? Que é a mesma, né, do usado nos livros impressos pelo Arquivo Nacional, tá? E que é fundamentalmente presente na correspondência. Então, vai estar nas cópias, nos documentos que o Arquivo Nacional emite. Tá? Uma variante disso é a marca de propriedade, que é o Ex Libris clássico, né? Marca de propriedade de livros, que vai aparecer na biblioteca e que é mais estreito e vertical. Tá? O que tem a ver, inclusive, com a questão dos livros, né? Para ocupar o espaço e marcar a propriedade. Se quiser, Mary, pode passar adiante. Então, esse é o Ex Libris usado na biblioteca. Tá? Ele é mais estreito, né? Se você quiser aumentar, você pode aumentar. Acho que... Será que dá para ver bem? Então, pronto. A gente depois vai analisar esses desenhos, mas tem um monograma do Arquivo Nacional, né? Um monograma é uma combinação de duas letras num só desenho, ou seja, é um A e um N, né? Que é um nome que o Arquivo Nacional vai adquirir logo na República, né? Ele era Arquivo Público do Império, ele passa para Arquivo Nacional e vai ficar com esse nome até hoje, né? O que obriga, no caso dos bibliotecários, a sempre usar um qualificativo de país, né? A gente tem que botar Arquivo Nacional, abre parênteses, Brasil, para mostrar a autoria, porque Arquivo Nacional você pode ter em Angola, Moçambique, qualquer outro país que fale português, pode ter um Arquivo Nacional. E tem, né? Então, a gente tem que distinguir o nosso dos do outro, né? Pelo qualificativo de lugar. Tá? Assim, a Biblioteca Nacional, né? Exatamente. É o que acontece quando a gente vai fazer formas autorizadas do nome, você vai estabelecer as formas autorizadas do nome quando tem esses nomes que podem levar a confusões. Né? Então, esse é o que é usado na biblioteca, a gente pode passar para o outro. Esse é usado nas publicações e é usado nos papéis dos documentos emitidos pelo Arquivo Nacional, na correspondência oficial, etc. Tá? Hoje em dia, ele foi ressuscitado em 1985, ele foi ressuscitado num álbum que o Arquivo Nacional fez, em 85, não. Em 88, quando ele fez 150 anos. Tá? E depois ele continua sendo usado pela ACAM, pela Associação Cultural do Arquivo Nacional, que passou a adotar esse desenho como sua logo hoje. Tá? Então, seria uma logomarca? O Ex Libris usado como uma logomarca? Não entendi. O Ex Libris impresso era já usado como uma logomarca. Ah, sim. Ele era usado nos livros impressos, sim, pelo Arquivo Nacional e era também presente nos documentos do Arquivo Nacional. Então,
se o diretor escrevia um ofício ou respondia a uma carta de alguém, ele fazia num papel oficial que tinha lá em cima esse desenho. Né? Como o que a gente chamaria hoje uma logo. Uma logo do Arquivo Nacional. Né? Mas será que quando o Rodolfo Amoedo confeccionou esse ex-libris, no caso, ele confeccionou pensando em ser ex-libris ou pensando em ser uma logomarca? Eu acho que ele ofereceu a possibilidade, com o mesmo desenho, vocês vão ver, para três usos. O uso como ex-libris de biblioteca, ex-libris impresso e como logo nos papéis. Entendi. Tá? Bem, não sei se foi ele que ofereceu, mas que aconteceu, que foi usado assim, sim, entendeu? E acho que ele não reclamou, porque não há notícia também dele ter reclamado, ele deve ter aprovado. Com certeza. Se você quiser, bem. Então, as perguntas que começavam a pensar é a seguinte, a gente acha claramente que esse ex-libris ele projeta uma imagem do Arquivo Nacional sobre ele mesmo e projeta essa imagem socialmente. Ele quer que a sociedade pense o arquivo dessa maneira. Então, a gente precisava tentar descobrir quando ele começa a ser usado pela biblioteca, se é simultaneamente a sua impressão, nas folhas de roxo dos livros. A gente não conseguiu determinar isso claramente. Quando é que o ex-libris na biblioteca começa a ser usado, tá? O que a gente percebeu é que na biblioteca ele não é usado em toda a biblioteca, mas ele é usado principalmente naqueles livros mais raros e naqueles livros que eram considerados uma espécie de brasiliana, ou seja, os livros fundamentais para entender a história do Brasil. Tá? A gente procurou por esboços disso, né? Porque, obviamente, o Rodolfo Amoedo deve ter feito um esboço, esse esboço deve ter sido submetido ao diretor do arquivo para aprovação, né? Acredito, mas não encontramos. A gente procurou no próprio arquivo, na Biblioteca Nacional, no Museu Nacional de Belas Artes, no Museu Histórico Nacional, que também tem uma parte do acervo do Rodolfo Amoedo, no Museu Dom João VI, que tem a ver com a Escola Nacional de Belas Artes, não encontramos nada. Tá? Que pena! Mas a gente sabe muito bem, claramente, que o Ex Libris é um símbolo institucional e que o arquivo se via representado nele. Você pode passar para o outro. Deixa eu só falar que o Márcio de Souza Porto disse que a imagem projetada está totalmente desfocada. Qual a imagem, Márcio? Não sei qual a imagem que ele está se referindo. Ele está falando do que o arquivo quer ser, me parece. Acho que provavelmente o Márcio fala que a imagem que o arquivo quer passar tem muito a ver com o arquivo mesmo. Né? Não é, o arquivo hoje em dia não é só isso, mas continua, em parte, sendo isso. Não, é estranho, porque ele está falando não é possível fazer uma leitura da projeção da tela, mas ninguém está reclamando, tá perfeito aqui. Acho que é dele mesmo. Pode continuar. Então, eu já tinha falado, né, que você começa a usar em 1913 com o volume 12 das publicações, que é um índice da coleção de cartas, né, e que, na mesma época, ele aparece como timbre na correspondência e usado na biblioteca. Você pode passar para o outro, médico. Então, aí a gente agora começa, de certa forma, a ver. Lembro que, em cima, né, nós temos o ex-libris da biblioteca e, embaixo, a gente tem o ex-libris impresso e que é timbre, que é também logo, tá usado. Então, a primeira coisa que é igual nos dois, né, quer dizer, o que muda nos dois, fundamentalmente, é a orientação. Enquanto o de baixo ele é mais horizontal, o de cima é mais vertical. E isso vai acontecer, inclusive, com o monograma. O monograma do ex-libris usado na biblioteca, ele é verticalizado. E o monograma usado no ex-libris impresso, em timbre,
ele é mais alargado, ele é mais na horizontal. Então, quais são os elementos básicos? O primeiro elemento que aparece, embora não seja em primeiro plano é um monograma, depois a gente vai analisar, é uma arca, né? E a ideia de arca é uma coisa muito interessante, né? Porque a ideia da arca é uma ideia de guarda de valores, de cofre, de acervo precioso, né? Então, o arquivo já coloca essa ideia de que ele guarda aquilo que é precioso, aquilo que é valioso em termos dos documentos. Além do mais, a ideia da arca é uma expressão que aparece em duas coisas bastante diferentes com a mesma palavra, né? A arca de Noé, né? Que vai ter o quê? Que vai guardar um exemplar, né? Uma família de cada espécie no mundo, né? Quando Deus decide destruir o mundo e refundá-lo sob uma nova aliança, né? Então, a ideia da refundação é uma ideia muito ligada à arca. A arca traz aquilo que vai permitir a refundação, o começar de novo, né? No texto bíblico, o mundo ia desaparecer, né? Deus manda uma chuva que alaga tudo e tudo destrói, né? Mas se preocupa em permitir que o mundo volte a ser mundo, volte a ser ocupado pelos seres viventes, né? A partir de uma refundação, sob um outro pacto. Então, essa ideia de preservação, né? Que a Arca de Noé fez, guardou um exemplar de cada espécie, né? Guardou uma família de cada espécie, e permite a refundação, ela também está presente na Bíblia, a ideia da Arca da Aliança, né? Que ela guarda o decálogo. Né? Moisés, quando recebe as tábuas, desce do Monte Sinai com o decálogo e se constrói uma arca, onde essas tábuas, né? Onde Deus mesmo escreveu, né? Os mandamentos, vão ser guardados. E a arca vai para o Sanctorum, a parte do templo, né, que só o sumo sacerdote, uma vez por ano, entra para falar o nome de Deus. Tá? Então, a ideia daquilo que é o mais precioso, a Arca da Aliança, ela guarda. Quem viu até os caçadores da Arca Perdida, tem toda a coisa, né? Da busca. É que você usa um pouco essa imagem quando você fala da caçadora dos ex-libris. É a mesma coisa do personagem do filme. Né? A arca tem aquilo que é mais precioso, que é fundamental, né? Aquilo que é importantíssimo. Então, a ideia, pareceu a gente, que o arquivo se destinava exatamente à preservação dos documentos mais preciosos da nação. Que essa tarefa tinha uma visão, uma função quase divina. Né? Que os documentos, assim como a Arca de Noé salvou um espécime, uma família de cada espécie, né? O arquivo tem a função de salvar os documentos do esquecimento do passado, tá? E que permite a refundação, que é a ideia da própria nacionalidade. A nacionalidade, a cada momento, ela é reafirmada e refundada, e é com base exatamente nesse patrimônio guardado pelo arquivo. Então, essa é a primeira ideia que nos vem claramente desse tipo de imagem. Tá? E vocês vão observar que não é uma arca qualquer. Tá? Pelo desenho, a gente vai... Antes tem ela em tamanho grande. É uma arca cheia de simbolismo. Ela tem uma fechadura monumental. Ela tem pés em formato de leão. Lembrem que o leão... É associada ao rei da natureza, associada à força, à realeza, então, ao que é superior. Então, a ideia de que a arca tem essa função de guardar aquilo que é
mais precioso, mais importante. E a arca vai estar presente nos dois desenhos. Pode passar, Américo. A própria solenização, né? A fechadura monumental, a questão da cabeça do leão, né? É, o leão está muito associado também sempre à questão do Estado, né? A gente tem um imposto de renda que é chamado leão. Né? Até, né? E isso era uma coisa que parecia que estava muito claro, que estava se querendo afirmar duas coisas. Um caráter público e, ao mesmo tempo, estatal. Público porque ele guarda aquilo que é da nacionalidade, mas estatal porque ele é um órgão de Estado. Tá? Mas veja, Estado e sociedade têm o mesmo papel no arquivo. O arquivo, por ser um órgão do Estado, não obedece só ao Estado, porque ele é um órgão voltado para a sociedade. Tem um caráter público. E o público não é o Estado. O público são as pessoas, são os cidadãos. Tá? A outra coisa interessante é que você tem, nos dois lados, você tem ramos de café e de tabaco. Isso é uma representação que veio já lá do Império, da bandeira e das armas do Império do Brasil, em que você tinha o uso desses elementos vegetais para marcar as duas grandes riquezas, né? O fumo e o tabaco, o fumo e o café. Tá? E isso é mantido no desenho das armas nacionais da República. As armas nacionais elas continuaram na República com com o tabaco e com o café. Só que, e existe um decreto sobre isso, que especifica onde, em que posição fica o café e o tabaco. E o que acontece no Ex Libris? O Ex Libris inverte a posição. Ele coloca o café onde deveria ser o tabaco, de acordo com o decreto, e põe o tabaco no lugar onde deveria ser o café. Meu Deus! E a gente ficou pensando assim, mas por que isso? Não é uma posição invertida? É um erro do artista? É uma liberdade artística? Né? E a gente chegou à conclusão, mas mesmo que seja uma liberdade artística, aquilo foi aprovado pelo diretor do Arquivo Nacional, para usar pelo Arquivo Nacional, e ele, enquanto diretor, né, ele não é artista, ele é um funcionário administrativo, tem que obedecer os decretos e tudo mais. Porque como é que ele aceita isso? E a gente acha que isso faz parte da simbologia. Por quê? Porque a simbologia no Império e a simbologia, o uso do tabaco e do fumo, tanto no Império quanto na República, é da mesma maneira. Mas o que o Rodolfo Amoedo faz? Ele inverte. Então, quando ele inverte, ele, ao mesmo tempo que faz uma ligação com o Império e com a República, ele não se compromete diretamente nem com o Império nem com a República. Entendeu? Porque ele está comprometido com o Brasil. E o Brasil não é Império nem é República. Assim como também não é o Estado, embora seja um órgão estatal. Entendeu? Então, a gente achou que tudo isso, na verdade, é uma maneira artística do Rodolfo Amoedo, e a gente acha, e é essa a hipótese que a gente tem, é que ao ser adotado pelo Arquivo Nacional, essas coisas não são só uma liberdade do artista, elas são assumidas pela instituição, a instituição concorda, a instituição assume, a instituição quer ser isso, ela quer ser uma instituição que guarda e que preserva aquilo que é mais valioso. Ela não quer estar identificada nem com o Império, nem com a República. Ela quer ser estatal, mas, ao mesmo tempo, ser pública, ser de todos, né, dos cidadãos. E essas questões me parecem que ficam muito presentes nesses desenhos. Se você passar mais à frente...
A outra coisa é a questão do monograma, né? O monograma, o monograma usado no Ex Libris da biblioteca, ele forma um arco. Um arco que é uma imagem muito ligada ao gótico, né? Que a gente sabe que as catedrais, etc., tinham esse formato exatamente como uma maneira de se aproximar de Deus, de ir para cima e de se elevar para cima. Né? E tem a ideia da sustentação, porque toda a ideia da construção, né, medieval, etc., é baseada em arcos, são os arcos que sustentam as abóbadas. Né? Então, você tem uma ideia de aproximação com o divino e você tem uma ideia também de sustentação. O outro desenho, ele forma uma ponte. Né? E é bem interessante isso. Veja, é uma coisa muito mais larga e que faz esse movimento de ponte, que, inclusive, quando a gente vê aqueles filmes... As Pontes de Madison e vários outros filmes sobre pontes, etc., vários lugares do mundo, a gente vê muitas pontes com esse formato, né, que tem esse desenho. E o que é uma ponte? Uma ponte é uma ligação entre uma margem e outra. Né? Então, é como se a história do Brasil, independentemente de períodos, de regimes de governo, estivesse, do ponto de vista documental, sobre a proteção da casa, dado seu compromisso com a nação. Tá? A gente acha, eu e Mariana achava, a afirmação da abrangência do acervo, que une passado e presente, que une ontem e hoje, que está acima dessa questão... dos regimes políticos, de monarquia e de república. Outros elementos presentes também vão ser bastante interessantes nesse sentido, se você continuar no próximo, né? Próximo desenho. O próximo desenho, eu não tenho como apontar, a Mary talvez tenha. Você tem aqui... aqui na pontinha à esquerda, uma coisa que parece um lápis se projetando para fora. É o primeiro, né? Nos dois tem a mesma coisa. Você tem um pergaminho com um selo pendente, todo mundo deve estar vendo. Uhum. E à esquerda do pergaminho, esquerda, né, para nós que estamos olhando para ele, você tem um cálamo. Né? E o cálamo e o pergaminho, o cálamo era o instrumento usado para você escrever em pergaminhos. Tá? O cálamo e o pergaminho, eles fazem uma associação, eles são coisas muito ligadas à Idade Média, à Europa. Né? Só que a gente não teve Idade Média. Então, o que seria para nós uma Idade Média, né, anterior, é a ideia do período colonial. Né? Ô, Vitor, Renata Silva Borges, ela está perguntando se seria um símbolo de continuidade histórica. Também. Né? Continuidade histórica é uma série de símbolos. Por exemplo, quando você usa a questão do selo, você está reafirmando uma coisa de autenticidade. Mas quando você usa o pergaminho com selo, o cálamo, você está também afirmando a antiguidade e a fidedignidade, a autenticidade desses documentos. Tá? Do Arquivo Nacional, os documentos mais antigos do Arquivo Nacional são documentos do período colonial. A gente pode até observar que a assinatura está bem aqui embaixo, né? Bem no meio, bem embaixo, bem pequenininho mesmo. Mas no outro,
No Ex Libris você tem a assinatura do Rodolfo Amoedo. No Impresso, que até está melhor para ver, a assinatura está em outro lugar aqui. Ó. Está perto do Callum. Tá? E o selo que dá essa ideia da questão da autenticidade, da confiabilidade, da incorruptibilidade dos documentos. Né? Os leões aqui do lado. É. Bem interessante. Os leões usados para sustentar a arca. Né? E a fechadura monumental da arca, né? Então, a gente pode passar para o outro. Bem, nos documentos impressos, tá? O Ex Libris vai, ou seja, nos livros que o Arquivo Nacional publica, ele vai usar de 13 até 1937. Tá? Em 17, o diretor que então estava na época... ele vai fazer mudanças na parte dos impressos, né? Mas vai manter o Ex Libris. Mas ele vai, por exemplo, mudar aquela epígrafe. Em vez daquele texto dos Fastos de Ovídio, ele vai passar a usar uma epígrafe de Joaquim Manuel de Macedo, em que o arquivo público é a história dormida da nação. Tá? O que dá a ideia é de que você lá, o que você tem que fazer é ir lá e acordar essa história. Né? E continua com a simbologia do Ex Libris, né? E essa história também da guarda, da história dormida, você continua com a ideia de conciliar passado e presente, conservando e inovando sem destruir. Né? Essa situação vai perdurar até 1937, quando um novo diretor vai, em 1938, né, efetivamente, ele vai alterar isso. A gente pode passar adiante. Bem, o novo diretor é Eugênio Vilhena de Moraes, e ele vai primeiro suprimir o Ex Libris impresso. Não põe mais nos livros. E entra o brasão da República, claramente. Né? Agora, gente, é bom lembrar que a partir de 1937 a gente tem um regime de ditadura, o Estado Novo, né? E é muito claro que vai entrar ali é o símbolo do Estado, né? O brasão da República. Ele retira a epígrafe do Joaquim Manuel de Macedo. Tá? Ele não usa mais isso. Tá? E ele se propõe a editar obras de ordem estritamente arquivística, inventários, catálogos, relações, aquilo que, em suma, constitui o indispensável instrumento de trabalho dos estudiosos do passado. Né? E é claro que essa perspectiva dele, de um arquivo nacional, que é simplesmente um lugar de guarda de documentos, né? Que a função do arquivo é simplesmente produzir as relações e permitir que os estudiosos vão lá e usem o que querem, né? Os estudiosos do passado, inclusive ele faz essa ligação sempre com o passado, enquanto antes você tem sempre uma permanente ligação entre passado e presente. Mas com o Vilhena, é uma adoção muito clara de uma ideia de que o arquivo preocupa-se com o passado. Tá? Isso vai aparecer em tudo, não é só nisso, mas até no fato de que o Arquivo Nacional tem um concurso para fazer um prédio, né? Há dotação de verba, é feito o concurso, etc. Ia ser feito um prédio para abrigar todo o acervo, etc. E ele é contra... E um dos motivos que ele vai dizer é o seguinte: a gente não pode trocar esse lindo prédio colonial, que era completamente inadequado, mas que ele dizia que era um lindo prédio colonial, portanto, ligado à nossa antiguidade, período colonial, por nenhum outro prédio, e, portanto, não precisava trocar nada. E aí a gente até, embora tivesse dinheiro, o arquivo tivesse dinheiro
embora o arquivo tivesse um projeto, etc., não foi para frente a ideia, e só em 1985 o Arquivo Nacional vai se mudar para a sede atual, que é o antigo prédio da Casa da Moeda. A gente pode passar para o outro. A gente está se aproximando do final. E eu volto a dizer, a preocupação da gente, Davi, não era exatamente só os ex libris, mas ver também como as outras coisas tinham a ver com a questão dos projetos editoriais, institucionais. E a gente vê que diferentes projetos editoriais institucionais, eles foram expressos em linhas editoriais, em autores, na elaboração e uso das marcas gráficas e na própria situação do estabelecimento de uma tipografia nas instalações do Arquivo Nacional. E que a marca editorial, que é o Ex Libris impresso e usado também nos papéis oficiais, e a marca de propriedade, que é o Ex Libris de livros, elaborado pelo Rodolfo Amoedo, ela pode ser percebida como um passo importante na tentativa de consolidação da produção editorial do Arquivo Nacional e da projeção da sua imagem diante da sociedade. O arquivo tinha uma proposta, essa proposta tinha essas características que a gente trabalhou aqui, e a mudança com o Vilhena de Moraes é um corte nisso, é uma nova proposta, uma nova visão do que é um Arquivo Nacional e de que a quem ele serve. E a sua identificação muito clara com o Estado, do Estado Novo, com a situação, e não tanto com a questão da história do Brasil. Então, era isso. Eu queria agradecer e dizer, se alguém tiver alguma pergunta, alguma coisa, pode conversar, perguntar. Todo mundo hoje está quietinho. Ai, sensacional, sensacional. É que todo mundo ouve. E falar nisso, não sei se as pessoas sabem, mas na biblioteca da Universidade de Brasília também possui Ex Libris, o mais compridinho, do Arquivo Nacional. E, assim, tem variações de cores. Azul, vermelho, preto. Muito interessante. Tem variações de cores. Eles faziam com variação. Porque você tinha uma impressora, Você tinha uma oficina impressora. Então, você podia trabalhar essa coisa com cores. Muito interessante. Durante o Estado Novo, exatamente no período desse momento, logo depois, o Arquivo Nacional vai perder a oficina impressora. Porque com a questão da criação da imprensa nacional, o Arquivo Nacional passa para a imprensa nacional os equipamentos e os funcionários. E aí passa a depender da imprensa nacional. Oh, meu Deus do céu. Aqui, ó, tem uma pergunta aqui do André de Miranda. Não sei se perguntaram, mas você tem Ex Libris ou coleciona? Você quem? Eu. Você, Vitor. Você tem, não, né? Não, não tenho. Não tenho Ex Libris, nem coleciono. É o seguinte, André de Miranda é artista e está querendo... Já tá, como é que fala, fazer o marketing dele. Não, eu acho muito interessante. Não tenho. Depois eu passo o contato dele. Bom, aqui o pessoal aqui agradecendo. Agradecendo. Gente, foi muito legal. Até porque... deixa eu perguntar. E o Arquivo Nacional ainda mantém esses Ex Libris? Usando? Não. Usa? Não? Não, não. O que eu te falei, aquela marca que era usada no Ex Libris impresso e que, que aparecia na correspondência, isso passou para a ACAM, a Associação Cultural do Arquivo Nacional, ela passou a usar e ela usa como símbolo da ACAM. Deixou de ser um símbolo do Arquivo Nacional para ser um símbolo da Associação Cultural do Arquivo Nacional, que é uma associação de apoio,
mas o ex-libris que estão lá nos livrinhos, está lá, né? Bonitinho. Já estavam, sim, mas nunca mais se imprimiu, nunca mais se continuou colocando. Entendeu? Eu não sei, tem uma pessoa falando que gostaria de ter, Vitor. Gostaria de ter o quê, Tereza? Ah, o ex-libris. Que ele gostaria de ter, Tereza? Bom, você entra na página da Caçadora de Ex-Libris, tem assim, quem faz ex-libris? Tem uma série de pessoas ali, de profissionais, de artistas que fazem, tá? Ah, tem outra pergunta. Não tenho cabedal para isso. Bom, aqui é comentário, pesquisa interessantíssima, saudade de estar fisicamente no Arquivo Nacional e saudade de ouvir o Vitor falar. É um colega, um aluno, um amigo. Né, o Gabriel é um amigo, mas foi estagiário muitos anos atrás. É uma pessoa. Aqui legal. O que é isso? É a Cristina está dizendo que esse desenho continua como símbolo do Diretório Brasileiro de Arquivos. Ah, interessante. Então tá. Então ainda está sendo usado dessa maneira, mas não mais como ex-libris da biblioteca. O compridinho. O compridinho. O larguinho, larguinho. Né? Larguinho, né? Larguinho, só para a gente saber direitinho. É. A Denise aqui, presidente da Redaste, também parabenizando. Obrigada, Denise. Obrigada, Denise. Gente, a gente está chegando ao fim, adorei a live. Muito bom, pelo menos a gente já conversou. Apenas você não ter encontrado assim, informações documentais, né, nesses lugares, né? Bem, não encontrou esse nada no Arquivo Nacional. E no arquivo do Rodolfo Amoedo, o que acontece é o seguinte, o arquivo do Rodolfo Amoedo é um arquivo de artista que foi dado pela esposa dele, pela viúva. Uhum. Quando o Rodolfo Amoedo morre, inclusive, ele não morre em boa situação econômica, né? Ele Sim. morre numa situação bem complicada. O que se dava mais valor num arquivo de artista era a parte de desenho, de esboço, dessas coisas assim, né? Então, as coisas que você tem mais no arquivo do Rodolfo Amoedo, que estão no Museu Nacional de Belas Artes, que o que está no Museu Histórico é muito pouco. A maior quantidade está no Museu Nacional de Belas Artes, que é a primeira doação. Essa parte, por exemplo, não tem nada de correspondência praticamente, entendeu? Quase não tem nenhuma correspondência, porque essas coisas tiveram até acordo, você tem recibo, sim. tem encomenda por escrito, você tem discussão, normalmente o artista submete uma proposta. A gente não encontrou nada. Que pena, eu conheço o acervo, já tive oportunidade de ver ao vivo e a cores, né, bem de perto, mas não, realmente não tem, como tendo Rodolfo Bernardelli, correspondência, recibo, uma série de documentação, um acervo grande, né, Eliseu Visconti, mas Rodolfo Amoedo é realmente um acervo bem menor. Tem uma perguntinha aqui, ó, você, Vitor, já pensou em ter um ex-libris de novo? É uma boa pergunta, mas eu nunca... Eu acho que ex-libris é muito chique, né? Eu acho que é demais para os meus livros. Você é chique, né? Você é um intelectual. Bem, não. Mas acho que os meus livros são muito assim, normais para terem ex-libris. Não, eu estou vendo uma estante aí repleta de livros aí. Olha, você está vendo uma parte... Que é uma quantidade enorme, se ocupa muito. Então, uma quantidade bastante. Precisando de bibliotecária, eu já estou aqui, ó, aposentada, já estou oferecendo aqui meus prédios. Muito obrigado. Bom, gente, então vamos finalizando essa maravilhosa live, né? Anunciando para a semana que vem, né? Nós vamos ter. Semana que vem, gente, vai ser. Olha só. No dia 23, né, sexta-feira, dia de São Jorge, nós vamos ter uma live, não é convidado, tá? É uma live de lançamento do e-book Ex-Libris de Jorge Oliveira, porque Jorge Oliveira fez o primeiro Ex-Libris, né, dele, com a imagem de São Jorge, por isso que vai ser a live de lançamento do São Jorge. Então, Ex-Libris de Jorge Oliveira, A Resistência, de autoria do Gerson Witt. Vai ser no dia 23, vou até mostrar aqui
adiantar para vocês também o... É, e é interessante falar a resistência e associar com São Jorge, né? São Jorge tem essa força. É, porque ele foi o último ex-librista, né? São Jorge Guerreiro, ele foi o último ex-librista, né? Que resistiu o máximo possível para divulgar. Então, eu já estou mostrando aqui para vocês, tá? Ainda não está disponível, mas está disponível no dia 23, tá? Então, a partir do dia 23, quer dizer, né? Então, deixa eu voltar aqui. Então, dia 23 eu vou estar aqui com o Gerson novamente. A gente vai aqui lançar e vai ter outras surpresas, né? Que a gente está planejando aqui. Vamos ver se vai dar certo. Vai ter uma surpresinha. Então, vai ser bem legal, tá, gente? Espero vocês no sexta-feira que vem, às 6 horas da tarde, aqui com a gente, aqui na Caçador de Ex-Libra. Eu agradeço ao Vitor. Tá, Vitor, muito obrigada. Suas últimas considerações aqui para o povo. É só agradecer a você e agradecer a todas as pessoas interessadas, aos amigos e os novos amigos, né, que participaram, e dizer que é um prazer falar sempre, é muito interessante. Eu gosto da ideia de história dos arquivos, é uma coisa que é um tema de muito interesse, para mim é muito legal. Então, um forte abraço para todo mundo. Obrigada. E a Rosina está falando o horário, eu falei agora, 18 horas, tá, Rosina? Mas eu vou divulgar amplamente a partir de segunda-feira que vem, tá? Então, esse cartazinho vai estar aí disparando para todo mundo. É isso, gente. Então, boa noite a todos, tá? E bom final de semana. Se cuidem todo Obrigado mundo. Obrigada a todos. Obrigada, tá? Obrigada, Vitor. Tchau, tchau, gente.